voava ao redor do trono de Deus. João viu os sete castiçais de ouro, e no meio dos sete castiçais, um semelhante ao Filho do Homem. Quem era esse homem? Era Jesus de Nazaré. Quem vencer, João viu, e eu também espero ver o que foi morto e reviveu, e a morte ele venceu, e com isso a vida eterna nos concedeu. Frente a frente, cantar.
cidade nós iremos morar. Veremos o Senhor frente a frente, cantaremos naquele imenso coral.